E a tia está de volta agora com a nossa aula de ciência. E no nosso conteúdo de hoje de ciência, como nós estamos vendo, né? O ambiente, tudo que está ao nosso redor, a tia hoje vai falar sobre os sons do ambiente. Olha, tia, o que é esses sons do ambiente? É todos os sons que estão ao nosso redor. Sons, o que é isso, tia? Todas as zoadinhas, uma palavra mais conhecida que está ao nosso redor. Para você compreender o que é os sons, né, do ambiente. O que é o ambiente também, tia? É o local que a gente vive, o local que a gente está. Na casinha da gente, sabia que existe muitos sons que às vezes a mamãe utilizando os objetos tem um som? Alguém descobre que som é esse? Alguém descobriu que som é esse que a tia mostrou para você? Isso mesmo, o som do liquidificador. Não faz zoadinha, a gente escuta lá da sala, lá do quarto. E agora a gente vai trazer um novo sonzinho. Vamos ver? Alguém descobriu que som é esse que a tia trouxe? Ah, pode ser a buzina de quê? De uma moto, né? Também nós vamos ter sons, né? Eu acho que vocês até perceberam um sonzinho no ambiente aqui. Os sons da conversa das pessoas, das brincadeiras, dos sorrisos, né? Isso também é um som do ambiente. As pessoas conversando também é um som do ambiente. Também nós vamos ter aqui um outro som. Vamos descobrir? Alguém descobriu que sonzinho foi esse? Ah, é o som do ventilador, né? Que quando ele está girando, né? Abanando a gente, ele também tem um sonzinho. E aí, né? Como também tem os sons da natureza, né? Às vezes a gente está no quintalzinho da gente, a gente escuta o galinho cantando, os pássaros assoviando. Também tem esses sons que nós vamos chamar os sons naturais, como tem a zoadinha da chuva, né? Às vezes está chovendo bastante, tem os trovões. Isso tudo são sons do ambiente. E todos os sons, né? Que é da natureza, nós vamos chamar os sons naturais. E os sons que a tia mostrou agora, do liquidificador, da buzina, do ventilador, a conversa das pessoas, são os sons artificiais, que são os sons que nós produzimos, tá bom? E espero que você tenha compreendido o que é os sons do ambiente, tá bom? Um beijo, tchau, tchau e até amanhã com a nossa próxima aula.